Um dos prêmios mais cobiçados pelo mercado publicitário brasileiro é o Melhor Comercial do Brasil, realizado pelo SBT. E para falar a respeito e para nós sabermos mais a respeito deste prêmio, nós estamos aqui com Fred Miller, que é justamente o homem, diretor de negócios e marketing do SBT. Fred, muito bom ter você aqui em Grandes Nomes da Propaganda. Pô, Raul, eu que agradeço o convite, é uma honra, é um prazer poder participar e poder contar um pouquinho aqui sobre o melhor comercial do Brasil, enfim, quem sabe até mais coisas aí do SBT. Obrigado, Raul. É isso mesmo, nós queremos que você fale a respeito do melhor comercial do Brasil. Quando começou e quem pode participar? O melhor comercial do Brasil foi lançado em 2011 pelo SBT, né? O prêmio busca destacar o melhor, né, vamos dizer assim, o melhor comercial, mais criativo e até comentado, né, que passou, que foi exibido aqui no SBT. Esse é um trabalho de valorização, né, do trabalho das agências e dos anunciantes que apostam, né, em boas ideias, quer dizer, que é fundamental para nossa atividade, né, que são que movem, né, a indústria da comunicação. Então, essas boas ideias acabam gerando valor, despertam memórias, alimentam conversas, né, que a gente sabe muito bem disso, e consegue realmente chamar atenção em meio a tanta informação que hoje o volume é cada vez maior, né? E sem boas ideias, né, a TV, que vive do bom conteúdo, não conquistaria a atenção do público de norte a sul do país como é hoje, né? Quer dizer, eu acho que o que eu costumo dizer, um intervalo comercial, ele é conectado ao nosso conteúdo, né? Isso vale para todos os breaks e todas as emissoras, enfim, né? Filmes que realmente fazem história, né? E o evento, ele só reforça realmente a crença do SBT de fortalecer e incentivar a criatividade brasileira, né? A gente sempre acreditou e apostou no poder das grandes ideias. E temos orgulho de ver, cada ano, os filmes que são mais comentados e impactantes da publicidade no nosso país, eles passam por aqui, né? E, para finalizar, né, quer dizer, você perguntou, para participar é simples, você não precisa de inscrição, basta veicular o filme no SBT até o final desse ano em Praça Nacional, né? A partir disso, você... O filme, que eu vou dizer assim, o filme está concorrendo ao prêmio. Bom, nesta última premiação, a 11ª edição, e que veio e premiou os comerciais relativos ao ano de 2021, quem foi o vencedor, qual o cliente e qual a agência? O filme foi Alice Fernanda, da agência África, e para o cliente Itaú. Ele foi eleito o melhor comercial do Brasil em 2021. Mas o prêmio não é só o troféu. O que mais o SBT dá para o vencedor? Além do reconhecimento, né, que é o troféu e o próprio reconhecimento do prêmio, que a gente fica muito, nós ficamos muito felizes que nós vemos que tanto os nossos clientes quanto as agências valorizam muito o prêmio, né? Em outro sentido, fazendo anúncios, realmente comemorando ali, a gente percebe isso. Foi o primeiro prêmio a levar em grande estilo os vencedores, dupla de criação e anunciante para o Festival de Cannes, que todo mundo sabe que fica na França, né? É o evento mais importante e desejado no mercado publicitário. E então, além dos troféus, a gente leva a dupla e também o anunciante, a dupla de criação e anunciante, para poderem participar do festival. Bom, Fred, nós sabemos que os jurados são uma verdadeira fortaleza dos prêmios, não é isso? Como se comportou o corpo de jurados? E quais alguns dos nomes escolhidos? Eu concordo com você 100%, né? Quer dizer, o júri, ele é fato importantíssimo no prêmio, né? Quer dizer, sem dúvida, a gente precisa desse júri para poder
ter uma validação do mercado em relação a quem está recebendo esse prêmio. Então, nesse processo, quer dizer, se eu falar aqui algum nome ou outro, né, quer dizer, mas são, eu prefiro passar pelo perfil, né, que são CEOs de agência, são criativos, né, profissionais extremamente com uma longa jornada e até mesmo jovens talentos. Então a gente procura mesclar isso, né, exatamente para dar um corpo diferente, e também os anunciantes. Então a gente faz, realmente procura perfis de setores diferentes, né, para a gente também não ficar colocando vários clientes de um determinado setor. Então a gente procura mesclar setores de anunciantes diferentes para ter visões diferentes e ter um júri o mais diverso possível, exatamente para poder a gente ter um resultado que possa representar ali o que o mercado entende que é o melhor comercial do Brasil. Bom, melhor comercial do Brasil é uma premiação já vitoriosa. Nós queremos saber um pouquinho mais agora a respeito do próprio SBT, não é? Quais são aqueles programas que a gente pode chamar que são esteios da casa? Como é que eles se comportam dentro do contexto chamado SBT? Podia deixar de falar do programa Silvio Santos, né? Esse é a base, é o acionista. A gente tem a felicidade de ter ele de volta às gravações, né? Então, o programa no domingo à noite, o Silvio Santos está de volta, né? Com não dá nem para chamar de talento, né? Porque o Silvio, eu costumo dizer que é único, né? Não dá para, é incomparável, vamos dizer assim. Então, o programa Silvio Santos, o Silvio novamente está gravando, está com programas novos indo para o ar. A gente já viu o crescimento de audiência imediato em relação a isso, né? Depois de muito tempo. É evidente que o domingo para nós, ele é muito importante, porque a gente temos tanto o Domingo Legal com o Celso, quanto o programa da Eliana. Esses três programas são de importância muito grande, mas o SBT, ele é uma emissora com um cuidado muito grande com relação a conteúdo, para torná-lo cada sempre, vamos dizer assim, um conteúdo de família, né? Quer dizer, um conteúdo onde você traga diversão, mas onde aquela brincadeira, né? Do neto até a vovó, né? Não tem constrangimento ali. Então, ali onde nós temos fortalezas, nós temos as novelas, né? Novamente com Poliana Moça, no ar. A nova novela que estreou agora nesse ano, está indo muito bem. A continuidade, vamos dizer assim, de Poliana, já falando com um target um pouco mais. Um pouco mais vamos dizer assim, ele não é infantil, mas também não é um público adulto, né? Ele está falando ali com um teenager. E aí eu preciso discorrer de outros programas, né? Como o próprio The Noite, com o Danilo Gentili, como talk show, falando um pouquinho dos nossos realities aos sábados, né? Nós estamos agora com o Otaviano Costa, com um novo reality, Cozinhe Se Puder, que é um reality de um formato completamente diferente, muito divertido, né? Onde você tem a gastronomia como base, mas a gente tem ali um reality bem fora do comum. A gente tá muito feliz com o Otaviano agora apresentando esse programa. E aí você tem o Ratinho, que continua sendo uma fortaleza às noites. O nosso jornalismo com o SBT Brasil, Primeiro Impacto, muito bem também. Vou aqui tentar resumir, porque senão vou passar pela programação toda. E o futebol, né? Futebol com Libertadores, futebol com a Champions League, que a gente vai exibir em breve a final.
a gente realmente tem ali uma qualificação de vários programas diversos, com pilares importantes para atingir toda a família brasileira. Bom, meu amigo, mas eu sei também que vocês estão fortalecidos, muito ativos no digital, ampliando este foco, esta plataforma de atenção para o seu público. Eu gostaria que você comentasse a respeito sobre esse campo. Bem, nós temos as plataformas, nós temos as plataformas próprias, né, como o SBT.com, o SBT Vídeos. Primeiro, estou falando muito mais de plataforma como um todo. Nós temos um volume gigantesco de audiência dentro do YouTube. Todo o nosso conteúdo está lá. Né? Eu entendo, é bom reforçar isso, porque às vezes o mercado não percebe, mas hoje nós temos um volume gigantesco, somos um player super relevante dentro do YouTube, onde ali a gente tem todo o nosso conteúdo, né? Quer dizer, a gente brinca ali que é o nosso, né, aquela brincadeira, ah, não, do teu OTT, não podemos chamar ali que o YouTube está ali fazendo esse papel. Mas além disso, nos últimos meses nós investimos muito em quatro verticais, tá? De conteúdo. O primeiro deles que eu vou elencar é o SBT Games, que ele está mais ligado dentro da plataforma do Twitch, é uma plataforma mais voltada para gamers, onde nós temos vários streamers que trabalham conosco. Já realizamos mais de 10 campeonatos. É uma plataforma realmente que a gente tem muito carinho e a gente percebe o crescimento dela, o orgânico e de forma bastante bastante importante. Outra vertical é a TVzinho. TVzinho de geração Z, TVzinho de TVzinha, né? Por conta de não podermos fazer as gravações das novelas, nós buscamos olhar para o nosso elenco, né, e ver quais as oportunidades que nós tínhamos, e nossa área artística veio com a ideia da gente criar uma plataforma voltada para esse público infanto-juvenil. Então, a TVzinho, ela é uma plataforma com conteúdos que agregam conteúdos que vêm da TV aberta, mas tem muito conteúdo próprio também gerado somente para a plataforma, conversando com esse público e está presente no Instagram, no TikTok, em outras plataformas, né? E também dentro do YouTube e com um volume muito expressivo de visualizações. Tá? A terceira plataforma, por conta da nossa entrada no futebol, é o SBT Esportes. O SBT Esportes é a nossa vertical de voltada não só para futebol, mas também para esportes. E são oportunidades que a gente procura entender o que o nosso telespectador, o que o nosso espectador, o nosso usuário, o nosso, né? Quer dizer, o nosso consumidor, né? A gente pode dar vários nomes, né? E aí nós desenvolvemos essa plataforma, que depois ela foi para um programa no domingo de manhã. Hoje a gente tem o SBT Esportes no domingo de manhã, mas da mesma forma a gente tem a geração de vários conteúdos que só estão ali dentro da plataforma, só dentro do SBT Esportes. Só para você ter uma ideia, né? Como TV aberta, você não tem o espaço do comentário pós-jogo, você não tem aquela que muita gente fala, né, a resenha, né? Quer dizer, aquela conversa pós-jogo. E a partir da necessidade que nós entendemos que a gente tinha ali uma necessidade e oportunidade, né, nós criamos então o FootLive, que é a extensão da nossa transmissão da TV. Então, quando acaba o jogo, nós entramos ao vivo, a mesma equipe que transmitiu, comentando o jogo e mostrando as cenas dos jogos, daquele jogo,
E com uma dinâmica bastante interessante, porque se o jogo foi incrível e teve 7 gols e muita polêmica, aquela live vai durar uma hora e meia, tal. Se o jogo, infelizmente, não foi tão bom assim, em 30 minutos a gente resolve a parada, né? Então, essa dinâmica que o digital permite, né, que você não tem aquela grade, isso a gente tem explorado bastante. E eu deixei por último o SBT News, é uma plataforma de notícias muito mais focada em economia, que a principal redação fica em Brasília, né? É uma plataforma que hoje, no mês passado, ela atingiu a liderança de canais de notícia dentro do YouTube na América Latina, né? Então, são números muito relevantes, num espaço curto de tempo, crescimento orgânico, fizeram sim campanhas, mas muito pontuais, nada de campanhas ali com crescimento orgânico. Então, realmente são as quatro frentes que, além de todas as questões que nós temos de distribuição de conteúdo, onde você pode escolher ver pelo SBT Vídeos, .com ou pelo YouTube, a gente ainda desenvolveu esses quatro verticais que realmente nos tem dado bastante, bastante orgulho de ver como elas realmente atendem a demanda do nosso consumidor. Meu amigo, nós falamos sobre premium, falamos sobre a programação atual, falamos sobre a vivência digital, mas eu gostaria de saber agora, por último, o que que o SBT tem escondido dentro do seu baú para o segundo semestre? Olha, para o segundo semestre a gente tem algumas coisas escondidas no nosso baú, como você diria. A principal delas é a nova temporada da Champions, né? Então a gente já inclusive está apresentando para o mercado a nova temporada. A gente tem a final agora, mas a gente já tá trabalhando a nova temporada. E tem muita coisa que, infelizmente, eu não posso te contar, mas está ali guardadinho entre novidades ali no sábado à noite de programação, né? Temos um olhar também para a questão de dramaturgia, que é uma coisa, né, de novela, que é uma coisa que a gente tem um olhar ali de produção. Mas, sem dúvida, a programação ela tem trabalhado de forma contínua para trazer novidades, né? E isso é uma coisa que deixa a gente bastante feliz. Muito bom, meu amigo. Eu só tenho que agradecer a sua presença aqui em Grandes Nomes da Propaganda. Certo de que vamos voltar a falar, porque você deixou o baú praticamente fechado. Tá certo. Uma mãozinha de fora, que é justamente a continuidade pelo futebol. Mas eu espero que isso seja sucesso sempre. Obrigado, obrigado, Raul. Obrigado e parabéns pelo trabalho que você tem feito. É realmente muito, muito importante a gente ter espaços e conversas como essa para a gente contar um pouquinho como tá o SBT e principalmente o prêmio que a gente tem tanto carinho por ele. Até a próxima. Obrigado, Raul.